Fala galerinha, iniciando mais um vídeo de hoje. Olha aqui, não tem aqui Red Bull gelado no Carrefour de Canoas. Então, como eu sou um consumidor e eu penso nos meus colegas consumidores, já que é tão difícil para a equipe do Carrefour, eles não conseguem, eu vou abastecer a geladeirinha para que outra pessoa seja abençoada, porque eu não vou conseguir tomar um Red Bull grande gelado. Eu não vou conseguir, mas outra pessoa vai. Então a minha parte eu fiz. Eu botei os Red Bull grandes lá. Você vai fechar aqui? Fecha. Outra coisa, Monster, cara, não abasteceram um Monster também. Só tem os Monster ruins lá gelado. Só tem um Monster dos bons aqui, que eu também vou botar lá na geladeirinha. E eu vou comprar outra marca aqui, ó. Não tem, os caras não conseguem botar Red Bull grande. Um mercado multimilionário, gigante, e os caras não botam os sabores bons, só tem os sabores menos bons lá, menos bom, mais ruim. Então outra pessoa vai ser agraciada em tomar o energético aí, porque é muito difícil, né, eles repor. Ó, só tem aquele Juice Mambo gelado, não tem um. Então hoje eu vou tomar um Eleven, né, que é da Flu, que fica aqui pra família do pessoal daqui da volta mesmo. Vou pegar uns resenéticos, uma água mineral, né, eu não gosto de tomar água de filtro, porque na verdade é só cocô filtrado, né. Então fica aí a indignação de hoje, né, Carrefour de Canoas aí, eles não conseguem, ó. A gente vem aqui no freezerzinho da Red Bull. Só Red Bullzinho pequeno. Só tem Red Bull pequeno. Não tem Red Bull grande. O latão aquele, ó. É uma dificuldade imensa, né? Falou, galera. Então é isso aí.